Amiga, o que foi? Por que não vamos pra Orlando? Você tá ficando louca? Ai. A gente não tem pra ir pra Araras. A gente economiza pra ano que vem no nosso aniversário de 15 anos. E quanto que a gente vai precisar guardar pra passar uma semana? Deixa eu pensar. Então vamos para Orlando fazer uma viagem incrível. Vai ser incrível. Estamos fazendo um plano infalível. Vai ser incrível. Vamos precisar juntar e trabalhar duro. Trabalhar duro. Então vamos lá. 2.500 no voo. 2.000 no hotel. 2.500 no carro. 1.500 refeições. R$1.000 em compra. 990 por parque por um dia de baixa temporada. 12.000 no total. Nossa, meu Deus, eu não tenho tudo isso. Acho que eu vou trabalhar duro e vender muitos brigadeiros. Então comprem, gente. Eu vou dar aula de balé e também vou trabalhar no restaurante. Boa. Amiga, será que é aqui? Ai, eu não sei, tá meio estranho esse lugar. Tá tão escuro. Aí, vamos ver. Good morning, how was the travel? Hello, how are you? É isso, amiga. Eu acho que é. Pega a chave logo. Tá bom. My friend, I really need una key. What is this? You're crazy. Oh my god. Um minuto, por favor. 1 minute, please. Of course. Thank you. Bye. This is the room. Okay. Thank you. Que cheiro é esse? Ai, cheiro é esse? Ai, vê se tem uma coisa embaixo dessa cama. Ai, tem um rato. What is happening? Que é isso, meu filho? Calma. What is happening? Have a mouse under the bed. What? Yes. Hello. Help. Help. This is a cat. Huh? É? Acho que esse gato fez alguma coisa aí. Ai, eu vou tomar banho, porque eu já tô exausta dessa viagem. Mano, eu tô suja. Tá bom, então eu vou resolver as coisas com o gerente lá, o cara. É, eu não vejo a hora de tomar banho de água quentinha. Não tô muito confiante. Is everything okay? Ah, sou só. Amiga! Fica quieta, mano! Filha da Fia! Fia? Ei, vem cá! Termina aí! I'm gonna fix it. Okay. Nossa, pra que tudo isso? A gente tá em Orlando! E sem dinheiro, que incrível! Ai, a gente tem que dividir o que a gente vai gastar hoje. É, eu ouvi falar que tem um tal de chips, tem que pagar além do ingresso. Nossa, ou a gente come ou a gente paga esse dinheiro. Mas você não tinha trazido aquele chiclete que tira a fome? Ai, é verdade! Você é genial, amiga, a gente vai comer esse chiclete. Aham. Nossa, mas eu nunca imaginei que vim pra Disney e existir tanto planejamento. Nem eu. Ai, eu amo Disney. We want tickets for Disney. Okay, how many? Two? Yes. Okay, how are you guys going to pay for it? Thanks. Sorry, was it needed? You guys have money to pay for it? Mmm, it's really good. Mmm. Mmm.
Hey, you guys take a minute. Oh, wait, it's not the money. It's fine. It's really? Yeah. Quando você for viajar, principalmente para o exterior, se planeje melhor, já escolha os locais que irá comer, visitar, se informe sobre os impostos do país, pesquise cursos de inglês, reserve uma quantidade extra de dinheiro e, acima de tudo, faça somente aquilo que cabe no bolso e está ao seu alcance. Não faça dívidas e divirta-se.